Chegou o almoçozinho, minha rapaziada. Tem suco não? Tem suco não? Eita caralho, sou o Bleeder. O Ant vai cair, doido! Pega essa porra, meu irmão! Caralho, caiu! Meu Deus! O Ant caiu, meu Deus do céu, ele se fudeu, mano! Meu Deus do céu, cara! Nossa senhora, mano do céu, não acredito que aconteceu isso! Esse é o tal do Mula, tá ligado? Amigão, O seu quartinho aí, ele cheira churume, pô, de tanta comida que tem aí jogada, pô. Tomar no cu, cara. Ih, ele mostrou ele de cueca. Olha o filozinho dele. Eu errei a câmera. Desculpa, Twitch. Vazou a cuequinha. Pô, mas ó, cuequinhazinha, rapaziada. Vazou a cuequinha. Cara, tem um prato só. Muito mais que a cuequinha, viu? Que demais. Já falei. Não, será que a Silvia começa a postar primeiro o teaser? Teaser? Oi? Ai! Morreu. Morreu. Caralho! Droga! Trágico, trágico! Vila Mariana em São Paulo. E falar do Lorde Paulistinha vai ter um puta desconto, hein? Pra fazer faceta nos dentes, fazer deixar o sorriso bonito. Beleza? Aí Vitinho fazia propaganda. Ô Vitinho, tô morrendo, viado. Vitinho? Caralho, que susto, velho. Onde você tava? Cara, eu não dou conta de caçar aqui sozinho, não. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. O maior e melhor site para você multiplicar suas Tibia Coins está com um evento de Páscoa e também está sorteando um Ferumbras Hat em Ildera, tá gente? O sorteio vai ser dia 7 de abril, então corre lá, participe. O link vai estar na descrição e boa sorte. De jogar um mod servo no estilo Bayak? Ou aquele OT roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Falei. Calma, cara. O cara é level 1500, ele não é assim também, não. Vai morrer, ó. Fica vendo. Ah, chegou. Deixa aí, dono de obscura. Fudeu. Fudeu. Dono de obscura chegou, galera. Vamos visitar, hein. Não mata ele, morreu, não. Morreu, ó. Já tá reto, Trevo. Qualquer coisa. É o fim, tá até o fim. Até o fim. Sem parar, sem parar. Nossa, que delícia, hein, viado. O cara morrendo assim. Eu tô me peidando. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Já pega. Não, pega. Mensagem pra ele. 27kk positivo. Rapaziada. Hehe, boy.
Tá na BP. Ó, deixa eu te falar, deixa eu te explicar como é que funciona. Tô morto, é onde eu vim parar. Não, não, clica de novo no quadradinho, clica de novo. Clica de novo no box. Não era pra box. Clicar. Clica na caixa preta de novo. Cliquei. É isso. Isso aqui. Onde eu tô? Calma aí, deixa eu te explicar. Você tá no, nas profundezas do inferno, Carlinhos. Mentira! Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.